A mídia normalmente fala, porque querendo ou não, se a gente pegar o um mainstream aí, o que fala de aviação é acidente. Você não vai ver falar no jornal, qualquer ele que seja, sobre o novo lançamento da Embraer, sobre a Esquadrilha da Fumaça... As coisas legais da aviação, Não fala né? sobre isso, né? E eu quis fazer alguma coisa diferente. Não sempre foi a linha editorial do Aero... Falar de coisas positivas, aproximar a aviação do público. Uma coisa que o Lito faz também, né, de fazer as pessoas perderem o medo de voar. Isso sempre foi também um pensamento meu. Você aproxima as pessoas, você faz as pessoas entenderem sobre um determinado <laughs> assunto. Você não vai ter medo daquilo, porque você sabe o que está acontecendo. Então, esse sempre foi o meu objetivo. Esse é um ponto. Segundo ponto, eu não gosto de falar de acidente por conta de. Ah, respeito a famílias, a ética de pilotos, é, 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 para mim eu me sinto, eu não me sinto seguro de falar alguma coisa porque pode ferir alguém, né? Então eu não falo. Pois bem, quando aconteceu o acidente da, da Marília, mais milhares de mensagens a gente recebendo para fazer um vídeo sobre o acidente. Não vou fazer. Todo mundo quem acompanha o canal sabe que eu não vou fazer. Eu falei, eu vou pôr uma nota então falando que eu não vou fazer por causa disso, disso e disso. E naquele momento, até agora inclusive, o fim de semana inteiro, a mídia inteira tá batendo nisso, falando sobre isso, não tem outro assunto. Então eu coloquei na minha nota falando que tem muita gente na mídia se aproveitando disso para ganhar audiência e tudo mais, né? E aí falaram que eu direcionei isso ao lito. Não, você falou, você está cutucando o Lito, porque é o Lito que fez a live. Mas, nossa, só o Lito está falando da Marília Mendonça, ninguém mais na imprensa está falando. Sim. E a nota não foi direcionada a Lito. Eu nem assisti a live que o Lito fez, eu estava viajando, voltei hoje Sim. do Nordeste, estava gravando outro programa lá que a gente faz, programa de viagens. Então eu não tava com tempo de ver nada. É, e eu... eu acho que tem uma coisa que as pessoas têm que entender, que por mais trágica que tenha sido a morte da, da Marília e, pô... É... Meus sentimentos aos familiares e todo mundo. Ela era famosa, as pessoas vão comentar, né? Não tem como é, não. Exato, mim, tem é, exato. É, exato. A gente vive nesse mundo, infelizmente. É. Se você é famoso e famoso. E pô, um acidente de avião chama atenção, independente se a pessoa que estava lá era famosa é. ou não. Se é famosa, isso aumenta mais ainda. Ah, aumenta. É. Infelizmente então, é, é o mundo que a gente é, vive. Eu tenho a mesma linha dele, assim. Eu não falo de acidente aéreo quando ele acontece. Sempre isso. Porque você não que sabe o que, que aconteceu. Mas eu falo de acidente aéreo no canal, depois que São aconteceu a investigação, que já foram e por que, que eu falo? Porque é muito importante as pessoas saberem que um acidente leva a mudanças na aviação. Então é só uma maneira dela saber que pô, o acidente acontece, ela entende sem sensacionalismo por que que ele acontece e ela entendendo, ela passa a ter menos medo de voar, porque ela sabe, pô, então aquilo que aconteceu em Congonhas ou em qualquer lugar assim, a aviação mudou depois daquilo, então não vai acontecer mais? Então, eu falo isso. Mas, assim, aconteceu acidente hoje e vem, realmente, a mídia vem em cima. E aí, eu sempre fui... Eu bati nessa tecla, eu escrevia no meu blog. Pô, tem que esperar, tem que esperar. Mas eu era pequenininho. E agora, eu tenho uma relevância para falar de aviação. Isso, né? é. É. E agora, eu falei, bom, tá todo mundo me chamando. Então, agora, eu vou para o mainstream falar, tem que esperar a investigação oficial. Pô, agora, eu tenho uma voz falando pro moçada... Não adianta querer descobrir a causa do acidente em dois dias, que demora um ano e meio para saber a causa de acidente, entendeu? E aí é uma maneira de ficar educando as pessoas. Assim, ó. Pô, realmente, o cara não está falando achismo, ele não está falando que caiu porque o piloto errou, por causa disso, por causa daquilo. Não, ele está só falando, vamos esperar a investigação. Eu acho que é um tipo de educação. E muita gente veio comentar justamente isso que você falou nos comentários da, da nota. Acho que é o, a, a foto mais curtida que eu tenho no Instagram, muito comentário. Porque eu falo na nota assim: falo, é, qualquer opinião que é dada agora não passa de achismo e opinião inútil. Por que opinião inútil? Porque se eu for querer tentar é, desvendar o que aconteceu, eu vou estar mais atrapalhando do que ajudando. E quem fala, como, como o Lito <laughs> diz, foi para falar é, sobre o que aconteceu, sobre um fato, né? não é isso que eu, tô, que, eu, que, eu, que eu não quero que as pessoas falem. Não é que eu falo... Não, ninguém fala. Ninguém fala do assunto. Ninguém fala do acidente. Aconteceu, mas abafa. Não é isso. O, o, que eu, o, que eu acho, o que eu não acho legal é ficar criando opiniões Teorias, em cima. Teorias. Capitalizando Teorias. No, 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 no imaginário da tragédia. Você fala, ah, o avião tá ali, é o avião modelo X, é o avião que tá naquele mim. lugar. Isso é um fato, né? Capitalizando é. no, no... no imaginário, falou da, tra imaginário da, tra é. da tragédia. É agora tá você aqui, constatar <laughs> inteligência líquida é, a inteligência líquida agora você constatar o que está ali né é notícia e aí de novo não entra na minha linha editori editorial eu não dou notícias não sou um canal de notícias por isso que eu também não falo desse acontecimento em si mas já aconteceu até de eu não falar e pessoas acharem que eu sou alienado. Que eu sou alienado, não. Que eu sou. Que eu faço parte do movimento conspiratório. Nossa. Que eu sei de coisas que eu não Nossa. posso falar. A viagem Nossa, vai longe. Caralho. Né? Então, Existem eu só não falo isso. Existem que <laughs> sabem coisas e é, não falam. E eu faço é, parte, é. né? Entendi, entendi. Então, pô, quem faz eu, parte eu também. Laver? Eu minto que o avião é. no, ele, ele desce o narizinho para acompanhar a curvatura da Terra. Eu minto que isso aí não, não acontece. É a Terra é plana, pô. Cara, é foda. Pior é. que esses dias aí eu tava vindo sair uma notícia de um avião antigo que os Estados Unidos usava. Na época da guerra, que ele conseguia sobreviver, voar quase saindo da atmosfera, tá ligado? Muito. E aí tinha imagens desse avião recentes que eles fizeram um voo de, uh -huh. de, de, de homenagem e tal. E aí dá pra ver a terra, redondinha. redondinha o tipo, redond... céu tipo, preto, tipo, né? ah, mas aí é, é Como é que eles falam? É... É, Fishai, exatamente. É, é a ah, é GoPro, é. nem existia naquela época é, a GoPro. A melhor resposta, é a é. a melhor é, resposta foi o Marcos Pontes que deu uma vez quando a Globo até fez uma matéria sobre isso daí e aí perguntaram pro Marcos Pontes, né, por que que você afirma que a Terra é redonda? Ele falou, porque eu vi. <laughs>